Não vou mentir. Tô sentindo uma falta das melhorias ali que eu não gastei, né? Calma aí, que tem um lugar secreto pra eu vir aqui. É. Cara, eu caí em cima do ovo. Nunca tinha pensado nisso. Eu caí em cima do ovo. Não, me mata. Eu achei que... Mano, eu caí em cima do robô, cara. Eu achei que, sei lá, o robô tava me voando pra cima. Eu comecei a girar, não entendi nada.